Starting off the year with a bang, user Bob Newton appears to catch a UFO sighting on New Year's Eve 2022 to 2023 in Sao Paulo, Brazil. Calma, gente! Tô filmando! Não sei o outro lá! Olha lá! Eu tô aqui! Gente! Eu queria ligar. Tô filmando, cara! Tô filmando! Força. Olha lá, quatro! Como ele chama? Quatro! Olha lá! Como ele chama? Três! Ô, louco, gente. Engata ré. Que merda é essa, parça? Olha outro, faltando outro. Nossa, mas que... Dá até arrepio, né? Você é louco. Ô, louco. Agora vocês acreditam? Agora eu acredito. É, não olha lá parado tudo eles. Eles estão pensando que ia ter foco do ano passado. Desliga isso aí, que isso aí espanta ET. Isso é louco, dá até medo. With the extremely grainy footage, it's hard to actually tell what is present. But we can see a repetitive green-coloured flashing from the supposed UFO. All the comments believe it was a true sighting. But what do you think? Comment below.